Salve, salve, galera ligada aqui na Maniacs TV. A gente tá aqui também no lançamento do Festival Rock Vive 2018. Eu tô aqui com o Cris, dos Últimos Caras da Terra. E aí, Cris, como é que foi o evento, cara? O que foi que tu achou do lançamento do Rock Vive? Cara, assim, simplesmente demais. Você poder ver uma galera focada, né? Com, tipo, com os projetos autorais de Fortaleza. Tipo, eu ainda tô assim, meio extasiado de você ver tanta gente meio que sair do nada e se envolver para fazer um projeto desse, meio que sem apoio de pessoas que poderiam estar apoiando, né, cara? Então deu pra animar, deu pra... Rapaz, deu pra animar, né? Eu tô na expectativa do caralho. Tomara que dê certo a gente fazer parte dessa parada aí também. Vai ser agora, rock and roll demais. É chegar em casa, entrar na página do Facebook do Rock Vai Vive. Vai dar certo. Assim que chegar, enviar o material pra gente poder estar tá aí tocando junto, né? Massa, a gente conta com vocês então. É nóis. Faz que nem a galera dos Últimos Homens da Terra e também se inscreve aqui no Rock Vive junto com a gente. Maniacs TV, daqui a pouco a gente tá de volta.